E eu estou aqui para dizer para todos vocês que o Brasil está de volta ao mundo. O Brasil está saindo do casulo a que ele foi submetido durante os últimos 4 anos. O Brasil não nasceu para ser um país isolado. O Brasil não pode ficar isolado como ficamos nos últimos 4 anos. O Brasil não viajava para nenhum país e nenhum país viajava para o Brasil. Era como se nós estivéssemos sofrendo um bloqueio. E o bloqueio não era um bloqueio econômico, não era um bloqueio político, era simplesmente um bloqueio contra a antidemocracia, contra o negacionismo, era um bloqueio contra um governo que não fazia nenhum motivo, nenhuma razão, nenhum esforço para conversar com o mundo. Pode ficar certo que nós vamos falar com o secretário-geral da ONU e vamos pedir para que essa COP de 2025 seja feita no Brasil e no Brasil seja feita na Amazônia. Acho muito importante que as pessoas que defendem a Amazônia, as pessoas que defendem o clima, conheçam de perto o que é aquela região.